cima do outro. Aqui vem o Cuiabá, tentando pela primeira vez o chute do Yuri, para a defesa do Marcos Felipe, tem rebote, tira a zaga do Bahia. Chega o Dourado pela primeira vez, o Deverson já grita, já pede o apoio do torcedor, e a finalização do Yuri não foi das melhores, foi no meio do... Olha o Deverson, tem a chance de fazer o gol, Marcos Felipe! O Cuiabá ainda tem a chance, veio o chute de longe, Marcos Felipe! Me parece o Chaves. É o Chaves, há o contato e há o pênalti. 17 minutos da primeira etapa, partiu o Deverson, correu, bateu! Gol! O Deverson! É do Cuiabá! Ele perde na direita na bola, ele bate direto, Marcos Felipe! Ele mandou direto pro gol, que cruzar o quê? Ele mandou direto, o Marcos Felipe fez uma... A bola para Kaique. Kaique gingou. Vai até ali de fundo, contra dois. Entra na área, invade a área, ele bate de canhota, volta! Olhou para a área, fingiu na primeira, vai na segunda. Levantou para o meio da área! Gol! Vinícius Mingote! É do Bahia! Para empatar o jogo na Arena Pantanal. O Ian fingiu na primeira. Na segunda ele não teve dúvidas. Fez o cruzamento. É sábio uruguaio. Ele prefere o passe na direita. Recebe Jonathan Cafu. Linda jogada. Invade o área. Puxou para a canhota. Bateu. Marcos Felipe. Grande defesa do Matheus Alexandre. O Bahia vem. Rian ajeitou para a perna da direita, jogou no pé do Kaique. Ele pode fazer um giro, bateu fraquinho e essa bola vai para fora. Bom passe na direção do Deverson, invade a área, ele pode bater para o gol. Bateu para fora. Estava impedido o Deverson. Deve ser o quinto. Eu já falei isso algumas vezes durante o jogo. Deve ser o que dava mesmo. Na linha do... Eu não anotei.